Agora é hora do embrasamento. O beat junção com o grave, toca limpo e bate forte. Essa é a junção da carreta, junto com a Cuiabá Moto. Ela se junta com a amiga, chama ela pra dançar. Na frente do paredão elas começam a embrasar. Embrasamento, grave e tira foto. Joga esse bundão pra carreta Cuiabá Moto. Embrasamento, grave e tira foto. Joga esse bundão pra carreta Cuiabá Motos. Embrasamento, grave e tira foto. Joga esse bundão pra carreta Cuiabá Motos. Embrasamento, grave e tira foto. Joga esse bundão pra carreta Cuiabá Motos. Vai geral, levanta a mão. Vai geral, levanta a mão. Vai geral, levanta a mão. Que aqui é tudo nosso. Quem manda nessa porra é carreta Cuiabá Motos. Carreta Cuiabá Motos. Carreta Cuiabá Motos. Chama nos médios que a galera gosta. Chama nos médios que a galera gosta. Agora pegue seu paredão, bote no topo que a pisada vai tocar. Pisada por poder ao vivo. Tocar gravações, além dos seus sonhos, as camisadas. Levei meu paredão pra fazer uma manutenção. Eu levei meu paredão. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. Satisfaction. Isso é Carreta Cuiabá Motos. Fazendo você dançar, pular, se surpreender e se emocionar com nosso show. Câmara de Vereadores, Valcimar, Um maior automotivo montado nos últimos 6 anos da Estaca Zero. Agora é hora do embrasamento. O beat junção com o grave, toca limpo e bate forte. Celular pra Essa cima junção aí que da vai carreta, começar a junto com a metralhadora. Cuiabá